Lúcia, não consigo me libertar da depressão. Às vezes penso que não vou suportar. O que, que você poderia. Como diz... é que é o nome dela? Rosana. Rosana, é, eu entendo muito bem o que você está sentindo, porque é, é, é algo muito forte e você tem que fazer um esforço muito grande. E esse esforço, eu diria para você. É, hoje as, as casas espíritas, a, maior, a maioria está fechada, né? ainda não estão funcionando, mas o passe, o evangelho todos os dias, pedindo a equipe espiritual, assistência da equipe médica espiritual, para que venha no decorrer da noite, para que meu espírito seja auxiliado, para que meu espírito seja amparado e possa levar... Esses irmãos que estão me perturbando, me derrubando, me tirando o sono e me tirando a força, né? Porque isso é uma ação, é uma ação espiritual. Nós somos espíritos endividados espíritos que retornamos aqui ao planeta Terra com uma conta imensa, tipo o Bradesco. Você deve pro Bradesco, aí você parcela em 36 vezes, e aí chega uma hora que você não consegue pagar, né? As primeiras parcelas você vai pagando, aí depois você vai lá e, e renegocia novamente. Paga o mínimo. O mínimo do mínimo. E essa conta cresce cada vez mais. Então, a nossa conta com Deus é bem grande, né? Então, hoje nós somos bonzinhos, mas nós deixamos lá atrás um passado: alguém que a gente machucou, alguém que a gente humilhou, um filho que a gente abortou, né? Um marido que você desprezou, uma mãe que você tratou mal, é, alguém que você tirou do seu caminho, ou várias pessoas. Então, é um trabalho, é um processo, é demorado. Se, se você não tiver força para reagir, você tem que buscar ajuda, conversar com alguém, pedir ajuda. Para casa espírita. Se naquela casa espírita você não conseguiu ajuda, você vai em outra e assim você vai chegar no caminho. Porque se você está aqui hoje assistindo esse nosso bate-papo, é... eu não vou dizer para você que é uma palestra, né? Que eu sou assistente de palestrante. Mas se você está aqui ouvindo isso, a espiritualidade já te colocou no caminho do aprendizado. Porque, se você pegar toda noite um trechinho do Evangelho, um copo com água, e pedir a espiritualidade da equipe de socorrista, os samaritanos, para que eles possam passar aqui e vir me auxiliar, auxiliando os espíritos que aqui se encontram, tirando de mim essa dor, esse sofrimento, essa angústia, para que eu possa me levantar. Aí você vai pedir ao Pai Celestial, a Jesus de Nazaré, que coloque nessa água. O remédio para a depressão, o antibiótico, o anti-inflamatório, o remédio, o alívio para melhorar suas células. E se esforçar. Porque é igual atividade física. Se eu não exercitar meu braço todos os dias, eu vou ter uma flacidez. Eu já estou com essa flacidez. Se eu não exercitar meus braços todos os dias, eu vou começar a ficar com flacidez. Mas eu tenho que me esforçar. Se eu ficar deitado. O espírito deita junto comigo. Já aconteceu comigo, como é o nome dela, Rosângela, né? Rosana. Rosana. Já aconteceu comigo de eu acordar de manhã e eu falar, gente, eu não consigo levantar da cama. E aí eu desci da cama, eu, uh, os pés não funcionavam. Aí eu ia engatinhando pela casa. Isso é um esforço. Digo, socorro, mamãe, o que aconteceu? Eu Digo, não estou conseguindo andar. Não se isole. Não se isole. Nunca se isole. Porque o isolamento é a entidade que quer isolar você do mundo. Quer isolar você da sociedade, do convívio com as pessoas. A partir do momento em que você começar a fazer esse evangelho todos os dias um capítulozinho de uma noite antes de dormir, conversando com Jesus de Nazaré com o Pai Celestial, com a hierarquia espiritual de Jesus as coisas vão melhorar. Eu vou orar por você, depois eu vou pegar seu nome e vou orar por você para que você possa se levantar, para que você possa se erguer, para que a equipe de samaritanos, socorrista possam te auxiliar e te amparar. Olá, você acabou de assistir um corte do nosso episódio completo. Para ter acesso a esse vídeo na íntegra e entender o contexto geral do tema, acesse nosso canal Recomeçar podcast espírita. Também tem um link aqui em algum local desse vídeo. Se inscreva e ative a notificação.